Fala, povo louco por Jesus! Chegamos de novo aqui no canal mais louco do YouTube, com uma palavra do coração do Senhor para você. E hoje eu quero falar sobre espiritualidade oscilante. Espiritualidade oscilante. Nós temos em Pedro um personagem bíblico extremamente oscilante. Pedro, ele ia do céu ao inferno em um segundo. E nós temos lá em Mateus capítulo 16 a história de Pedro sendo questionado por Jesus. Jesus olha para os discípulos e fala: O que vocês pensam que eu sou? E Pedro, naquele momento, fala: Tu és o Cristo, o Filho do Deus vivo. E naquele momento, Jesus olhou para ele e falou: Pedro, uau, que resposta! Você acertou, é isso mesmo. Não foi carne nem sangue que te revelou. Foi muito bacana. Naquele mesmo diálogo, Jesus começou a falar que ele ia para Jerusalém para morrer. E Pedro chama Jesus no canto e fala: De jeito nenhum, o senhor não vai fazer isso não, o senhor não vai morrer não, isso não te acontecerá, não pode não. E começou a querer brigar com Jesus para ele não fazer, não falar isso e não viver isso. E naquele momento Jesus virou para ele e falou assim: Arreda de mim, Satanás, porque você não conhece as coisas de Deus, mas dos homens. O que que nós percebemos aí? No mesmo diálogo, nós temos um Pedro sendo elogiado, cuja boca estava sendo instrumento do próprio Deus, né? E na mesma fala, Pedro vai até o inferno, porque a boca dele passa a ser usada por Satanás. O que é que isso mostra, gente? Uma espiritualidade oscilante. Isso mostra que Pedro, cara, ele é o exemplo do que eu vejo hoje na vida de muito adolescente, muito jovem. De manhã é crente, de tarde vê pornografia, de noite quer ir para a igreja, no outro dia quer ser missionário, no outro já quer ser youtuber, no outro quer ser crossfiteiro, no outro quer evangelizar. Fica. A pessoa é oscilante. A boca que fala coisas de Deus, logo em seguida está querendo beijar a boca dos outros que não tem nada a ver com Deus. Isso é terrível. Isso é terrível. Nós precisamos voltar novamente a ter uma fé constante. O contrário da oscilação é a constância. E é essa constância que nós precisamos em nossa vida. É dessa constância que nós viveremos. Se você não é uma pessoa constante, só lamento. Lamento te dizer que sua vida vai ser. Uma hora Jesus vai te elogiar, outra hora Jesus vai te repreender. Eu não quero repreensão de Jesus. Eu quero viver numa constância. Eu quero viver subindo, eu quero viver indo para o alto, eu quero viver crescendo. Que você também viva assim. Que você largue essa oscilação. Uma hora sua boca é usada por Deus, outra hora pelo diabo, uma hora sua mente está pensando coisas do céu, outra hora coisas tão carnais. Que a gente possa entregar isso nas mãos do Senhor. Pai, eu abençoo cada vida que me assiste. E eu te peço que o Senhor nos ajude a não termos uma espiritualidade oscilante, mas que possamos ser pessoas firmes, que pregam e vivem a tua palavra do jeito que ela é. Eu abençoo cada vida que me assiste hoje, no nome de Jesus. Se você gostou do vídeo de hoje, me dá aquele like aí, se inscreve no meu canal, manda esse vídeo para um tanto de gente, passa na loja do Lucinha, adquira esse livro, O Significado do Casamento, o melhor livro que eu já li sobre casamento. Gente, ele é muito, muito top, vai te abençoar demais. Também, se você sonha em conhecer Israel, temos várias caravanas para você escolher uma e vir com a minha família, não é isso? Então acesse o site viagemcomlucinho.com.br, escolha lá a sua caravana e venha conosco andar nas páginas da Bíblia.